Eu conversei com o Tavarelli, que é goleiro, que também jogou no Olímpia, aí jogou aqui no Grêmio, e ele falou da importância que tu foi um dos primeiros goleiros que veio do Paraguai jogar aqui no Sul, jogar aqui no Brasil. Como é que surge essa proposta do Inter para ti quando tu vem para cá? Eu fui convidado. Primeiro eu falei oficialmente no Rio de Janeiro, né, com o dirigente do Flamengo, né, depois do jogo do Paraguai-Brasil. Eu jantei com o dirigente do Flamengo lá no Rio de Janeiro depois do jogo. Depois, no outro dia, cheguei na Assunção e estava o seu Túlio Macedo, né, muito conhecido, diretor do Grêmio, né? Estava lá, conversei com ele, me acertei também com ele, só que o Clube Olímpia não se acertou com o Grêmio. Então já estava tudo conversado com o dirigente do Olímpia, né? Porque o presidente do Olímpia era, na época, Frederico Arnaldo Valbé, e o diretor de futebol, não, do Inter era o Arnaldo Balbé, o presidente, o diretor de futebol da Allegrave, né? E os dirigentes já se conheciam, porque em 76 nós jogamos Libertadores contra Olímpia e Cruzeiro, contra Inter e Cruzeiro. Então, já se conhecia e foi muito rápido, né? Me chamaram lá na reunião, o presidente do Olímpia me chamou na reunião e me comunicou que já estava vendido para o Internacional de Porto Alegre. Isso foi assim, uma coisa muito rápida entre eles.